E o Bak, galera, que recebeu essa pergunta. Bak, já que esse assunto de T9 tá em alta, diz aí qual você acha que é a melhor característica dele, qual A gente tem que aguardar, entendeu? A resposta foi acompanhada de elogios. Mas o Bak revelou que o T9 não será o quinto player. Meu Deus. Foi essa primeira partida e a gente espera Acabou com tudo. Galera, essa revelação do Bakzeira, seguida de elogios que vocês já irão ver, aconteceu quando ele estava fazendo o Watch Party da FFWS ao lado do Gabi Peixe. E teve início depois que ele recebeu aquela mensagem. Acompanhe só o que ele falou, galera. Bak, já que esse assunto de T9 tá em alta, diz aí qual você acha que é a melhor característica dele, Cabelão, a qual gente você tem que acha que é aguardar, bom. entendeu? A próxima partida, porque Mano, essa o Tio é muito primeira bom, mano, foi mas... absurdo, eu nem imagino como Nós não vai ter ser o que dia play. inteiro hoje. Cara, foi loucura, né? Realmente ligada no Meu 220 Deus. foi essa primeira partida e a gente espera Acabou pra com transmissão de tudo. hoje. Mas será, galera, que podemos acreditar nessa fala do Bak? Será que não é estratégia, uma resposta pré-moldada da própria Loud passada para os jogadores? O que acham? Eu tenho minhas dúvidas, mas e vocês, tropinha? O que acham? Será mesmo que o T9 não será o quinto player